Olá, boa noite. Quarta-feira, 23 de novembro, o Jornal da Guará está no ar. Veja as notícias do dia. Polícia conclui inquérito da morte de Mariana Costa. O cunhado dela, Lucas Porto, vai ser indiciado por estupro e homicídio qualificado. E policiais rodoviários federais foram ao hospital Aldenor Abelo fazer uma surpresa para a criançada que luta contra o câncer. Momento de emoção. Agora, no Jornal da Guará. Os jovens que estão escolhendo uma profissão, decidindo que profissional pretendem ser, tiveram uma oportunidade única de sanar algumas dúvidas sobre qual área seguir. Durante 2 dias, São Luís foi palco da Feira das Profissões, realizada pela Universidade Federal do Maranhão. A ideia foi contribuir para escolhas profissionais mais conscientes por parte dos que almejam ingressar no ensino superior. Na matéria que você vai ver a seguir, vamos mostrar que, além das profissões tradicionais, algumas outras estão em destaque no mercado maranhense. Acompanhe na reportagem de Eduardo Gomes. Pedro está no último ano do ensino médio. Indeciso no futuro que pretende seguir, o estudante aproveita cada conselho repassado na feira de profissões. Está sendo legal, está sendo como aprendizado para todos, né? Para realmente as pessoas tirarem suas dúvidas e seguir sua profissão durante as que elas preferirem. Essa é a Feira das Profissões, evento promovido pela Universidade Federal do Maranhão. Aqui, os jovens do ensino médio têm a oportunidade de conhecer um pouco de cada curso oferecido pela instituição. Com o objetivo geral de divulgar nossos cursos de graduação para um público, para a comunidade de uma maneira geral, mas também para os estudantes de ensino médio. Bom, nesse estande aqui do curso de comunicação social, os alunos vivem um pouco na prática o dia da rotina de um jornalista. A ideia é deixar um pouco mais os jovens próximos da rotina, da profissão que eles desejam seguir. Oportunidade que a Letícia não teve quando ingressou no ensino superior. Infelizmente eu não tive essa possibilidade, é justamente por isso que eu estou vindo aqui também ajudar as pessoas, o meu curso de administração também. Justamente essa possibilidade de você ter esse contato com os cursos de graduação e poder escolher a sua profissão para o futuro. Mas para quem ainda tem dúvidas em qual caminho seguir, os especialistas alertam que é necessário conhecer também outras profissões que não são tão tradicionais. Isso é possível através dos cursos técnicos. Segundo o mapa do trabalho industrial, o Maranhão terá de qualificar mais de 145 mil trabalhadores em ocupações industriais nos níveis técnico superior e de qualificação entre 2017 e 2020. As principais áreas que estariam demandando esses profissionais qualificados, técnicos, né, profissionais de curso técnico e profissionais com qualificação profissional, com a carga horária acima de 200 horas, né, e também quais seriam esses cursos, né, que seriam, que estariam dentro dessa demanda apontada, na verdade, pela própria indústria. Os dados apontam ainda que as áreas que mais vão demandar formação profissional no estado devem ser a da construção, com mais de 66 mil vagas, meio ambiente e produção, com 24.595 oportunidades, metal mecânica, com 15.578 e no setor de alimentos, com mais de 9 mil vagas. Mas para obter uma vaga no mercado de trabalho, é necessário que o jovem tenha interesse em buscar qualificação e aperfeiçoamento profissional. Primeiramente, o jovem, como qualquer um de nós, precisamos nos qualificar sempre, né? O aprendizado ele é contínuo, né? Ele é durante uma vida, né? Ele é uma construção durante uma vida. Vamos acompanhar os detalhes da sessão de hoje na Assembleia Legislativa do Maranhão com o repórter João Carvalho Júnior. Foi mais um dia de sessão tranquila na Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão. Poucos deputados subiram à tribuna para fazer pronunciamentos. O mais longo deles aconteceu no grande expediente, ficou por conta do deputado Raimundo Cutrim, do PCdoB. Outro deputado que subiu à tribuna foi o deputado Eduardo Braide, apresentando o resultado da visita feita ao aeroporto de São Luís. Quem também subiu à tribuna foi o deputado Bira, seguido pelo deputado Júnior Verde. Já na ordem do dia, alguns pontos que estavam para serem votados foram retirados.
Um exemplo foi a proposta de emenda constitucional de número 12 de 2015, de autoria da deputada Francisca Primo, e também a proposta de emenda constitucional de autoria do Poder Executivo, proposta essa de número 3 de 2016. Outras propostas foram avaliadas e votadas. Como exemplo, nós citamos a proposta do deputado Cabo Campos, que institui no Estado do Maranhão o Dia do Torcedor do Motoclube de São Luís. Essa proposta foi analisada em primeiro turno e foi aprovada. Agora ela segue para o segundo turno. Já na Câmara Municipal de Vereadores, mais uma vez não houve sessão por falta de quórum. Vamos agora aos números do mercado financeiro. A Bolsa de Valores teve alta e terminou em 61.985 pontos. O dólar comercial fechou esta quarta-feira em alta de 1,12%, a R$ 3,39 na venda. É o segundo dia seguido de valorização. O euro também em alta de 0,33%, cotação de R$ 3,57. A poupança com aniversário amanhã rende 0,69%. A polícia concluiu o inquérito da morte de Mariana Costa, sobrinha neta do ex-presidente da República, José Sarney. Os laudos apontam que Mariana foi estuprada e morreu por asfixia, sem chances de se defender. Depois de avaliar os resultados dos exames, a polícia deu como elucidado o caso de Mariana Costa, morta pelo cunhado Lucas Porto. O inquérito foi concluído com análises dos vestígios do local do crime, como lençol, travesseiro. Ainda foram analisadas a saliva do acusado e as roupas utilizadas por ele. Segundo a polícia, Mariana foi estuprada. Ela desmaiou e então Lucas sufocou a cunhada com um travesseiro. Os laudos apontam que Mariana morreu por asfixia, sem chances de se defender. Os laudos revelam uma longa resistência da vítima pelas lesões que foram evidenciadas e deixadas pelo ataque praticado contra a senhora Mariana Costa, desde a sua cabeça e outras partes do seu corpo, revelando o que nós chamamos tecnicamente de lesões de defesa. São as marcas que a vítima recebe ao reagir a um ataque criminoso. O inquérito também concluiu que Lucas Porto usou parte do tempo em que esteve na casa de Mariana para organizar a cena do crime. Depois de matar a cunhada, ele arrumou o quarto, os objetos e só então deixou o apartamento da vítima. Para a polícia, Lucas esteve durante todo o tempo consciente dos atos praticados e descarta a possibilidade do empresário ter distúrbios mentais. Após a prática do crime, né, ele modificou o cenário, o local do crime, arrumando todo o quarto, e isso é comprovado por provas testemunhais de quem encontrou a senhora Mariana logo após a sua morte. O inquérito foi encaminhado à justiça. O empresário vai responder por estupro e homicídio qualificado. A polícia ainda avalia os celulares de Lucas e Mariana. A questão do aparelho celular, por conta do modelo e da tecnologia que ele possui, a gente teve uma certa dificuldade, mas já conseguimos iniciar o exame e está sendo concluído já. A seguir, você vai ver que algumas revendedoras de gás foram notificadas pelo Procon Maranhão por aumento abusivo nos preços e ainda um momento emocionante para crianças que fazem tratamento contra o câncer no Hospital Aldenor Abelo.